A Inter trouxe um ponto precioso ontem de Sorocaba. O que anima o torcedor é que o Leão voltou a jogar bem. A equipe limeirense parecia que era mandante pelo volume de jogo. Já o São Bento apostava no goleador Chocolate. No cruzamento de Anderson, Budi cabeceia para fora. Chocolate joga entre as pernas de Serginho e bate cruzado, com perigo. Anderson recebe livre e dispara. Chute por cima do gol. A Inter começa a jogar. Na descida de Diego Carioca, chute e defesa de Anderson Menal. Em bom ataque, Lucas Lima lança Lucas Bizelli. Ele se livra do marcador, prende e rola para Fernando Russi, que gira e finaliza por cima. Mais Inter. Lucas Lima arrisca de longe, por cima do gol. Agora é Lucas Bizelli, que recebe de Fernando Russi e tenta o gol. No gol da Inter, Diego Carioca toca de letra para Rafael Ferro, que aciona Serginho. O ala faz linda jogada individual e faz Inter 1 a 0. Veja de novo, que golaço de Serginho. O São Bento vai em busca do empate. Magno arrisca de longe e Fagner espalma. A Inter é prejudicada pela arbitragem. Pênalti claro de Magno em Diego Carioca não assinalado. Veja de novo como o meia leonino é agarrado pelo defensor. Olha só essa jogada de Lucas Lima. Ele vai fazendo fila, mas não consegue o gol. A Inter volta para o segundo tempo com Fábio no lugar de Diego Carioca. O time da casa volta pressionando, explorando o jogo aéreo. Mais um levantamento para a área. O maior problema da Inter era acertar o gol. De novo Lucas Bizelli, que chuta no meio do gol para a defesa de Enal. Lucas Bizelli faz a mesma jogada, não é replay. O São Bento aperta o ritmo, mas Fagner continuava seguro no gol. No cruzamento de Anderson, Budi escora de cabeça. Era o empate do São Bento, 1 a 1. Veja novamente a facilidade encontrada pelo lateral do São Bento para empatar o jogo. Serginho tabela com Lucas Bizelli e sai livre na cara do gol. Anderson Menal evita o segundo da Inter. Já Fagner faz um milagre no voleio de Chocolate. Esse vale replay. A Inter volta a criar. Paulo Henrique cruza da esquerda e Lucas Bizelli escora para fora. Na tabela entre Serginho e Fernando Russi, o ala solta a bomba e quase marca o segundo do Leão. De falta, Fábio também assusta Anderson Menal. Lucas Lima lança. A zaga falha. Lucas Bizelli invade a área e bate cruzado para fora. Grande chance. O São Bento fica com 10 nos acréscimos. Alício acerta um tapa em Lucas Bizelli e recebe o cartão vermelho. Fim de jogo no Walter Ribeiro. E empate importante da veterana. Fora de casa. Inter 1, São Bento também 1. Serginho, revive pra gente o lance do gol. Foi uma boa triangulação, onde eu tive a passagem pelo lado direito. O Ferrinho enxergou bem a passagem. Tive a tranquilidade na hora de finalizar. Bati cruzado e, graças a Deus, tive a felicidade de fazer o gol ontem. Na verdade, você teve mais duas chances para ampliar esse marcador, né? Verdade, duas boas tabelas, uma com o Bizelli e uma com o Russo. Tive a infelicidade nas duas oportunidades. Mas como eu falei, trabalhar mais essa bola diagonal, porque tenho chegado com facilidade. Trabalhar a semana que quarta-feira já tem um jogo difícil também contra o Sertãozinho em casa. Rafael, como segundo volante, camisa 8, tomou conta da camisa?
A camisa tá aí para quem... Professor jogar para cima, quem pular mais alto pega, né? Não, brincadeira, não. A gente respeita cada uma posição, o Preto tá aí também. Quando ele prefere jogar com dois meias, no caso do Carioca. O Rai também tá voltando. Mas acredito que fiz uma boa partida, agora é deixar esse problema pro Lelo aí, esse problema bom. Consegui jogar bem, a equipe toda jogou bem. E agora é esperar aí para ver quarta-feira aí quem ele vai colocar para jogar. O que você achou do resultado? Bom, acredito que a equipe deles no segundo tempo veio toda para cima. É difícil se suportar com a torcida deles ainda inflamando o jogo, pressionando o juiz. Acredito que foi um resultado bom, não sei como é que ficou agora os resultados, se a gente subiu a posição ou não. Mas foi bom porque agora a gente tem dois jogos em casa e tem que fazer seis pontos de qualquer jeito.